aconteceu que eu e a Marcela tocamos beijos, umas carícias, como eu já tinha combinado de me encontrar com o Mário. Liguei para o Mário. Foi a hora que apareceu o Rafael apunhado no CarPlay. E o Igor perguntou por que eu estava ligando para o Mário. Nessa sexta-feira, o caso Igor Perito teve uma reviravolta. Rafaela se entregou à polícia. E Marcele, que a primeiro momento não parecia estar envolvida, acabou sendo presa. Olá, eu sou Cid, o Brabo. E aconselho que você prepare o seu psicológico. Antes de se entregar à polícia, Rafaela deu uma entrevista exclusiva para a Rede Record, aonde ela assumiu que no dia do crime, ela havia ficado com Marcele e que depois ficaria com Mário. Se você não está acompanhando esse caso, Rafaela era casada com Igor. Marcele era casada com Mário. Marcele era irmã de sangue de Igor. E Mário era o melhor amigo de Igor, o qual Igor chamava de irmão. Após descobrir a traição, Igor foi encontrado sem sinais vitais no apartamento de sua irmã, com várias marcas de perfurações feitas a partir de um instrumento cortante. O maior suspeito? O seu melhor amigo. Mas será que ele agiu sozinho? Pois no primeiro momento, Rafaela fugiu com Mário, que por sua vez já estava com Marcele. Ela alega que foi obrigada a entrar no carro. Mas, em seu depoimento à polícia, ela entrou em contradição. Os policiais perceberam também que ela não tinha nenhuma marca de agressão. E agora ela se torna uma suspeita presa preventivamente. Rafaela alega que não tem envolvimento nenhum no crime. Até porque, de fato, ela não estava no apartamento no momento do ocorrido. Mas até aonde pode se confiar na palavra de uma pessoa que traiu o próprio marido com a irmã dele e o melhor amigo dele? Quando eu fiquei sabendo da morte do pai do meu filho, que ele esteve comigo há 6 anos, um cara que sempre foi um cara 10 pra mim, pro meu filho, errei em enfrentar com o Mário. O ser humano erra, mas eu nunca quis a morte do pai do meu filho.